O que medir em seu espaço antes de comprar sua nova geladeira? Antes de realizar a compra, é importante medir os espaços por onde vai passar sua geladeira durante a entrega. Comece pela porta de entrada, por possíveis corredores e escadas. Na cozinha, verifique a altura de armários, espaço nas laterais e profundidade. Meça também o espaço para abertura de portas, tanto na frente quanto na lateral, mantendo o mínimo de 90 graus de abertura. Agora é só confirmar a compra e aproveitar sua nova geladeira Consul.